Galera, vamos para mais um vídeo aqui informativo. Aqui eu tô com o Civic G9, cliente relatando que esse lado direito aqui tá batendo. Eu andei com o carro e realmente ele tá batendo bastante. E dá a impressão de ser a parte de suspensão, parte de coxinho de amortecedor, parte de amortecedor. Mas nesse caso aqui, o barulho não é. É muito parecido, a pancada é muito parecida, daquele tá. Em lugar que tem paralelepípedo, ondulação. Até mesmo quando você passa na lombada que o carro sobe e baixa, dá aquele estralo, faz um tec. Vou mostrar aqui pra vocês o que é a bronca aqui. O cliente relatou que já trocou os kits, colocou os kits novos da Axos, colocou amortecedor Caiaba, trocou a bandeja, colocou as bandejas TRW, e o barulho continuou, nem melhorou, nem amenizou, não parou, continua do mesmo jeito. Então vou mostrar pra vocês aqui o que acontece nesse carro e como que eu descobri o barulho. Tá vendo esse coxinho aqui? Esse coxinho aqui ele é hidráulico. Aqui dentro, nessa borracha, só tem óleo. Tá vendo essa borracha aí da frente? Ela só tem óleo. Aqui, ó. Ele é hidráulico. Lá embaixo, se você apertar lá embaixo, lá, da metade aqui onde tá a luz, pra cá é óleo. Aqui tem a borracha, né? E aqui no meio aqui, quando você tira ele, você aperta, você vê que ele é mole. Tá cheio de óleo aqui dentro. Esse carro aqui, ele cedeu essa borracha e ela tá encostando no ferro. Aqui você não vê, mas quando tá andando, ele bate bastante. Ele bate aqui dentro. A borracha cedeu, alguma coisa dentro do coxinho que danificou, que tá fazendo esse barulho. Como que eu descobri? Tá vendo aqui a frente do carro? Aqui, irmão, ó. Sentei aqui na frente do veículo. Segurei aqui, ó. Perninha cruzada. Cliente lá dentro dirigindo o carro, devagarzinho, pegamos uma rua de buraco, mãozinha aqui em cima, você sente o toque, nítido aqui nesse coxinho. Então simplesmente foi matada a charada. Para descobrir a gente teve que fazer esse malabarismo aí para poder descobrir, mas descobrimos. Agora vamos providenciar o coxinho novo na concessionária e vamos efetuar a troca e acabar com esse barulho aí. Beleza? Gostou da dica? Se inscreve no canal, deixa seu comentário, sua dúvida. Tamo junto, beleza?